Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sou Valéria da Hora, vamos para mais um vídeo aqui no canal. Fazendo com vocês hoje um joguinho de banheiro de duas peças, que a pessoa me pediu só a parte do vaso, né? O tapete do vaso e a tampa do vaso. Esses doisinhos eu vou fazer com vocês agora, ok? Então, bora pro vídeo. Então, pessoal, o trabalhinho pronto, a tampa do vaso. Tem aí vídeo no canal mostrando como eu faço a tampa do vaso, como eu coloco essa parte aqui. Aí vocês pesquisam aí, eu não mostrei fazendo hoje, mas tem vídeo completo da tampa, do tapetinho e dos dois tapetinhos. Esse é o nosso trabalho de hoje. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Sábado temos mais vídeo para vocês. Ok? Um abraço para todos vocês. Fiquem com Deus. Tchau!